Deus te dá novo útero, a irmã, que tem um branco no meio. Tem branco no meio. Deus te dá novo útero. Receba o nome de Jesus. Levanta. Nome de Jesus. Levanta mais uma vez. Levanta a última vez. Está livre. Vai, está livre. Sou daqui da cidade de Quelimane. E me sinto à vontade, me sinto aliviada por ter Jesus. Eu não acreditava que Jesus existe, mas a partir de hoje acredito que Ele existe e mudou a minha vida. E eu quero que todos os irmãos que estejam aqui aceitem Jesus entrar na vossa vida, porque Ele é mais importante mais do que nada nessa vida. Eu agradeço, muito obrigado. Muito obrigado pela bênção que acabei de receber. Hoje eu não acreditava que isso existe, mas hoje acredito que isso existe. Muito obrigado.